é bom. Olha que dia gostoso. E no certo que você vai fazer junto comigo aqui a última palestra do dia. Estou muito feliz que você aceitou estar com a gente. Eu sei o quanto a sua agenda é super concorrida, né? E que a gente precisa também descansar e tudo mais. Camis, assim, vamos bater um papo aqui de 30 minutos. Eu sei que a mulherada e todo mundo que está assistindo a gente adoraria poder falar para você, né? Eu vejo o quanto que as pessoas ficam malucas de ver você para poder perguntar coisas, fazer pitch. Eu queria que você falasse um pouquinho assim da sua entrada para o universo empreendedor. Eu quero que as outras pessoas também saibam como é que foi essa história, né? Mesmo que a gente tenha pouquinho tempo para falar, como é que você acessou esse universo do empreendedorismo? Aninha, antes de mais nada, super obrigada. Olá, mulheres maravilhosas da Rede Mulher Empreendedora. Eu que sou tão devota, vamos dizer assim, fã. Enfim, a Rede Mulher Empreendedora foi a primeira rede de mulheres que eu entrei. Afinal de contas, né? Ana também é uma das pioneiras. Estava me lembrando aqui, eu estava aqui pensando antes de começar a falar, né? Que a gente fez uma. Você lembra? Em 2013, Aninha, foi quando você me convidou para o primeiro, pro primeiro fórum. É Eu me lembro até verdade, da roupa. Me Camila. lembro até da Camila, roupa que eu estava usando, é verdade. né? E da importância. Então, assim, eu quero super te agradecer e dizer que, enfim, essa admiração, ela é além de mútua, né? Ela é 10 vezes maior por você e por todo o trabalho que você faz para o empreendedor feminino do Brasil. Todas as suas embaixadoras, enfim, a gente já criou tanto laço de gratidão, de coisa positiva. A minha entrada no empreendedorismo, ela foi uma entrada, no primeiro momento, por livre e espontânea pressão. Vou falar bem rápido. Comecei a trabalhar aos 16 anos. Minha mãe não tinha dinheiro para poder pagar um colaborador, ela tinha acabado de montar um negócio na área de alimentação e charutaria, porque ela ter a subsistência a mim e do meu irmão na época, né? Aos 19 para 20 anos, eu já tinha entrado na faculdade de Direito, fiz uma pequena inovação ligada a café gelado, e aí naquele momento eu falei: mãe, se eu conseguir aumentar o seu faturamento em 30%, você me dá um percentual da sociedade? Ela falou assim: é claro que eu não vou te dar, você não vai conseguir. Onde está tirando esse negócio da sua cabeça? Não sei de onde vem essa sua ideia, aquela coisa bem, bem de mãe, né? Olhando para o jovem, assim, falou assim: Adoro. você não vai, você conhece a peça, né? Conheço, Enfim, também não falava com maravilhosa, essas aliás. palavras bonitas, não, viu, gente? Falava faturamento, falava nada disso. Eu falava nem vendas, essas coisas, né? Confundia os termos tecnicamente, então fiquem tranquilas. E aí eu bati 28%, né, depois de 30 dias, e foi o primeiro aumento nominal histórico ao longo de 4 anos de existência da operação, que, por sinal, estava lá hoje. Então, aquilo ali, ela falou assim: Camila, eu vou te dar. Ela me deu 15%. Na verdade, assim, eu não vou te dar. Você fez por onde? Você fez por merecer. Você já trabalha aqui há 4 anos. Fora isso, foi o primeiro aumento. E eu desacreditei, não investi em nada. Enfim, sabe, Ana? Naquele momento que você fala assim: puxa, se eu tiver atitude, se eu olhar, se eu fizer bem. Marque nessa palavrinha bonita que a gente sabe que é basicamente olhar o que estão fazendo e você entender. De concorrência não é o fim e concorrência é um meio, né? Que ela sempre vai existir, você entender como que você consegue navegar aí nos caminhos. Eu falei, para mim, ser empreendedorismo é você ter atitude. Então, naquele momento foi quando realmente foi o primeiro. Eu gosto de contar essa história, hoje talvez ela possa. Bum, né? Foi o seu salto de fé, né, Camila? E Isso, nunca é pequeno. Eu acho que foi. empreender tem tudo a ver com, não com tamanho, mas com atitude. Você É, tem uma sem dúvida. atitude, né? Ali no dia a dia, sua mãe, eu conheço, uma pessoa incrível, maravilhosa. Tem uma super admiração. Uma mulher forte também, né? Que gerou uma outra mulher forte como você. Você é muito no, no, nas suas dicas, nas suas redes sociais, obviamente no Shark Tank, a quantidade de pitches. Houve, né? Você já viu vários pitches de mulheres. Eu me emociono também, porque você também se emociona, você chora lá nos pitches, participa. Eu acho isso o máximo. O que você daria de dicas, né? Se você quiser fazer o seu pitch, enfim, o que que você recomenda como coisas essenciais para as mulheres olharem pitch? Eu faço muita banca também, eu vejo que às vezes as mulheres acabam até com uma banca cheia de homens olhando para aquela mulher que está ali para criar uma conexão. E eu vejo que você cria essa conexão com as mulheres.
Que dica você dá, minha amiga, para as mulheres quando forem Olha, fazer um pitch? a primeira dica, esse ano eu vou contar, vou dar um spoiler para vocês de bastidores. Eu e Luísa Trajano, a Luísa todo ano é chefe Adoro. convidada, e a gente estava analisando, a gente estava assim, na hora ali analisar o pitch, né? Na hora do ar mesmo, né? A gente estava analisando para investir, né? Para ver aquela coisa, a gente estava conversando. Uma coisa, e eu voltei para ele e falei, porque é a mesma coisa e a primeira coisa que eu analiso, que é basicamente a energia da pessoa e a energia tirando o lado holístico, mas a energia, a vontade que aquela pessoa está ali de fazer aqui. É Acho maravilhoso. impressionante. Imagina se eu tivesse aqui, olha, Ana, imagina, né? Você Sim. entende assim? Então, por quê? Porque a vontade, a atitude, assim, eu nem gostaria mais de falar de sangue nos olhos, porque isso já ficou batido, mas assim, eu acho que a atitude, ela vem de dentro. E a atitude, ela só pode vir de dentro quando ela é legítima. Verdade, verdadeira. Você sabe, assim, e quantas coisas a gente vê, quantas pessoas fakes que a gente vê, por quê? Porque ela tá querendo fazer aquilo ali para representar uma coisa que ela não é. Aquilo ali, ela cai até a segunda parte. Porque não é Verdade, ó. genuíno, né? Não Porque é a não é pessoa genuíno. falando com, assim, com Exatamente. verdade, não é genuíno. Você Exatamente. sente quando é genuíno e quando é uma coisa mega preparada, né? Então, assim, acho que a primeira coisa é essa vontade. E essa vontade, né, ela vem justamente com o quê? Depois você tem que analisar quem é o time que está por trás, né? Qual o nível de complementariedade do time, como Claro. é que são as pessoas, quais são as áreas que naturalmente são áreas. Então, por exemplo, se você tem tecnologia, se você tem um bom CTO, se você tem um bom líder de tecnologia, se você tem uma fintech, se você tem um e-commerce, quem são as pessoas, ou que via de regra que já trabalhou em varejo ou que não trabalhou, eu aprecio muito e cada vez mais. As mulheres que já tiveram experiência na economia real, ou seja, gastar a sola de sapato. Vamos andar, vamos amassar barro, vamos gastar Sabe? sola. Exatamente. Porque, assim, é tudo muito lindo e maravilhoso a gente ouvir essas histórias, né? De que faz isso, faz aquilo, muito novas, né? Mas, assim, a gente sabe que é importante gastar a sola de sapato. Hoje, por exemplo, acabei de falar, hoje, por exemplo, eu estava visitando os meus restaurantes que você, inclusive, conhece. Eu estou com boa parte fechado. Aí você já me está se perguntando, mas Camila, puxa, você precisa fazer isso? Sim, preciso. Porque tem coisas que Claro. só eu que posso fazer. Doloroso você ver determinadas coisas, ainda mais no momento que a gente está vivendo, entendeu? Mas foi graças àquilo que hoje eu estou aqui podendo falar com vocês, entende? Mas foi graças ao meu dia a dia de sola de sapato, atendendo cliente, tomando fora, e sorrindo, e aprendendo, que eu adquiri ciência, sabe o quê? Eu adquiri sangue na veia para poder ser resistente à frustração. É E esse isso, é o terceiro Camila. ponto. Eu analiso principalmente, assim, primeiro eu analiso muito a questão dos soft skills. Eu analiso como que aquela empreendedora, ela vai se comportar mediante a pressão. Porque não adianta, você sabe disso, Aninha. Não adianta, você hoje, não é você hoje, não, desde sempre, assim. Você tem um negócio, você tem uma série de variáveis acontecendo, é o que eu falo, né? Assim. E a pressão, ela vem de todos os Claro. lados. Claro, tem que ter estômago forte, né, Camila? Se não tiver Exatamente. estômago Você sabe forte, bem, né? Você sabe bem. se não tiver estômago forte, não há antiácido que Você sabe bem. E aí depois, naturalmente, assim, falando bem rápido, é a tese dos cinco T's. Então, depois vem, primeiro vem o time, né? Então, complementariedade do time. Depois vem tech, que é a tecnologia, ou seja, o produto, né? Se é software ou hardware, via de regra, eu prefiro software. B2B. Depois vem as trenches, que nada mais é do que uma analogias, ou seja, qual o nível de defensibilidade do seu negócio, ou seja, eu invisto em você. E se amanhã tiver um grande concorrente que recebeu um aporte 3 vezes maior, como é que você consegue aumentar as barreiras de entrada do seu negócio para que novos entrantes e você, de certa forma, você fique num plano C, D, E e você não consiga crescer, né? Como é que é a cabeça da empreendedora que está por trás? Depois que é o que a autora Boa Grossa Claro. mostra, ele é grande o suficiente e, por fim, o tipo, se o tipo de tecnologia, se ele está aderido à tração, ou seja, qual é a tração que você tem, né? Então, seja por número de usuários ou seja por faturamento. Eu acho incrível quando você dá essas dicas, porque você dá numa linguagem muito importante para gente. Ah, o universo de startups é só para a gente que é de tecnologia. E eu acho que o que mostrou a pandemia para a gente é que tecnologia não é um
única parte, ela é inerente a todos os negócios. Você tem negócios físicos e você usa a tecnologia para gerenciar os seus negócios físicos. Acho isso tão importante. O que você acha, Camisa, assim, o que que tem levado mais as mulheres em busca de investimento? E o que que você acha que é o maior impedimento, né? A gente tem um universo de investimento ainda muito masculino. Quando alguém me pergunta assim, ah, me dá uma dica de uma mulher anjo investidora, né? Obviamente que sempre vem seu nome na cabeça. Isso acho que é um processo. Lá em 2014, eu, você e a Maria Rita, nós criamos o MIA para poder dar visibilidade para mulheres que investem em mulheres. A gente ainda tem muitas barreiras hoje, né? Acho que a gente tem essas barreiras. O MIA de mulher empreendedora, tantas outras redes, né? Mas eu acho que é importante falar da gente que faz esse trabalho de uma forma séria, né? A própria Anjo do Brasil, Gavia Angels, enfim, tem vez mais lutado para trazer novas mulheres. Mas eu acho que antes de mais nada, eu queria falar sobre duas óticas, né? Na ótica da empreendedora e na Tá. ótica da investidora. Eu acho que sobre a ótica da investidora, naturalmente você tem, a gente tem um país que tem aversão ao risco. Pronto, né? A gente tem também mulheres em áreas talvez mais de humanas, né? Então, isso naturalmente, isso é um processo histórico natural. Eu, por exemplo, eu sou da área de humanas. Eu Ó, eu não sou, também. exato, eu não sou nenhuma financista, eu não sou nenhuma mega especialista em tecnologia, e eu estou aqui como investidora. Acho que é importante dizer isso, né? Porque a tecnologia é uma ferramenta, né, Ana? É um meio, né? É isso, Camila. Entende? Então, o que que acontece? E aí, você entende que esse universo, ele é um universo já com um percentual menor em relação aos homens, ou seja, aversão a risco, né? Áreas de uma, naturalmente você tem menos mulheres falando sobre isso. Mas eu acho que assim nunca se falou tanto sobre empreendedorismo feminino e graças a trabalhos como os seus, né? E nunca se falou tanto sobre a mulher tomar consciência do lugar dela. E aí, quando ela toma consciência do lugar dela, quando ela entende que ela é capaz, quando ela olha modelos como você, como Natália Arcuri, como Luiza Trajano, como tantas mulheres que passaram por aqui hoje, e entendem que, puxa, se essas mulheres chegaram, por que que eu não posso chegar? Esse é o ponto. Eu acho que mostrar que tem mulheres como você que estão aí, que não. E achei ótimo você falar assim, que você não é uma mulher de tecnologia nem de finanças. Você é da área de humanas e você encara a tecnologia como sendo uma ferramenta. Eu acho que a gente precisa falar isso 1 milhão de vezes, É Camila, isso. porque não há os territórios. O território da tecnologia, da inovação, ele também está associado a qualquer tipo de negócio. Acho isso fundamental, minha amiga. Acho importante. Então, assim, e você vê, né? Quando eu comecei a investir lá atrás, né, Ana? A gente se conheceu, acho que é importante, a gente se conheceu num evento, né? Me lembro como se fosse hoje, né? A importância de eventos como esses, assim, né? De mulheres buscarem os seus espaços em outros espaços, eu defendo muito isso. Aí a pessoa fala, ah, mas é clube da Luluzinha. Não, não é clube de Luluzinha, gente. Não existe isso. É um local onde você se sinta à vontade. Eu me sinto extremamente à vontade falando com mulheres, também me sinto extremamente à vontade falando com homens. Agora, tem coisas que, muitas coisas a gente se entende, né? A gente consegue Claro. muitas vezes falar só no olhar, né? Tem a sintonia que é muito Isso, clara, né, Camila? A sem gente dúvida. consegue se identificar, consegue olhar o que a gente está fazendo. O que que você, como investidora, por exemplo, no seu papel de investidora, independente do Shark Tank, você é investidora de vários negócios, de algumas dezenas de negócios. O que você olha num negócio para falar assim, puxa, esse aqui eu tenho interesse em investir? Eu entendo as teses de investimento, para mim isso é muito claro, mas além das teses de investimento, o que você olha, independente do gênero, se homem ou mulher, você fala, ó, esse aqui é interessante. O que que a Camila leva em consideração para investir em algum negócio? Olha, é um ponto importantíssimo, né? Eu cada vez mais eu tenho, e aí a gente tem feito diversas pesquisas, utilizando minhas redes sociais mesmo, né? Que tem um número de uma certa forma relevante. Então, cada vez mais, o que eu tenho visto das empresas que têm um crescimento mais sustentado, mais acelerado, vamos dizer assim, é que essas empresas, elas, os seus empreendedores, eles são ótimos vendedores,
ótimos recrutadores e ótimos comunicadores, tá? Ah, Camila, quer Nossa. dizer então que ele tem que ser um super extrovertido? Não tem absolutamente nada a ver com extrovertido. Nada, nada a ver. Inclusive, eu recomendo um livraço que chama O Poder dos Introvertidos, tá? Maravilhoso. Não existe isso. Mas o que que acontece? A partir do momento que ele consegue se comunicar de uma forma um pouco mais clara, por exemplo, a minha vida mudou. Quando eu comecei a entender como eu tinha que melhorar a minha comunicação. Por quê? Quantas vezes você vai e vem, vai e vem, vai e vem numa reunião, ou apresentando o teu negócio para alguém, ou recrutando alguém, por quê? Porque o teu interlocutor, ele não consegue entender. Nossa, é tão Entende? importante isso. Pois é. Entendeu? E aí depois, assim, você vem para um ótimo vendedor. Ah, isso quer sair, quer saber que você tem que se vender ou vender você. Não, não estou falando disso. Mas, olha, ele está aqui, eu estou querendo vender o meu, vamos dizer assim, o meu colírio, né? Eu tenho uma empresa de colírios, né? Eu tenho que falar das especificidades, eu tenho que falar o porquê que o meu colírio, ele é melhor. Por que que você deveria comprar ele e não? E para quem que você tem que fazer isso? Para todo mundo. Tem uma história que eu gosto de contar muito, que é o seguinte: na primeira temporada do Shark Tank, né, a gente tinha aquela, enfim, tinha bastidores também. Tinha lá uma, assim, o catering, né, era benzinho, assim, né? Desculpa, pessoal do Shark Tank, mas era benzinho. E era frio, sabe, assim, e enfim, e o João Apolinário chegou lá com a Airfryer, eu nunca tinha visto Airfryer, por incrível que pareça, e ele chegou começando a vender a Airfryer de uma forma que eu falei, caramba, eu tenho que sair daqui, e depois minha mãe me liga dizendo para eu pedir uma para ele, foi E tinha que exatamente assim, comprar, né? falei, mas você acha que eu vou fazer isso? Mas ele começou a me explicar de uma forma, olha isso, que eu passei, e aí eu passei a entender cada vez mais. O poder, você vê, a Luísa Trajano é uma ótima vendedora. Vendedora. Ela me dá uma aula de eletroeletrônico. Uma vez ela me deu uma aula de eletroeletrônico. Eletroportáteis, desculpa. E por que que um ótimo recrutador? Acho que isso é o mais importante, porque o processo de construção de time diz muito mais sobre aquele empreendedor, sobre a visão que ele tem de futuro, do que efetivamente sobre, só não necessariamente onde ele quer chegar. Entende? Nossa, Então, muitas vezes, Camila. não é isso? Quantas vezes você deve escutar para você e deve você falar assim, caramba, você deve falar assim, puxa, Ana, que time que você tem? Você tem mesmo? Quais embaixadoras que você tem? Quantas embaixadoras maravilhosas que você tem? Mérito de quem? Seu e delas. Claro, Mas claro. veja, quantas estão com você pelo teu propósito? Eu estou aqui, até hoje. Até hoje, Até Ana, hoje. uma das Então, assim. primeiras. Exatamente. Então, por quê? Porque, assim, o que você passa não só como mulher de negócio, mas eu acho que mais importante é como uma recrutadora. E recrutador não tem a ver só com você recrutar talentos e recrutar pessoas. Tem a ver com o seu poder de observação do outro ser humano. É você ter uma liderança assertiva sem você perder a humanidade. Eu acho que é importante. Eu acho assim, você falou três, Camila, que eu acho que todo mundo deve estar anotando aí. Espero que as pessoas que estão no YouTube tenham anotado no caderninho. Um bom comunicador, e acho bem importante você ter falado que não precisa ser extrovertido, é saber se posicionar, colocar, ser um bom vendedor. Eu super acredito que todo empreendedor que dá certo é uma pessoa que sabe vender, né, o seu negócio, o seu produto, e ser um bom recrutador. Adorei as três dicas que você deu, acho que elas são absolutamente fundamentais. O que que você vê hoje, Camila? Assim, você está num mercado majoritariamente masculino, né? Porque você está num mercado, se a gente olhar as estatísticas, 90% são homens brancos de origens bem diferentes, né? Que é o que é considerado não a maioria, mas o que está mais em evidência. Como é que você faz, você, Camila, para se diferenciar ou para se posicionar? Você tem alguma estratégia ou, tipo, nenhuma estratégia? Eu sou eu e dane-se quem está do meu lado. Aninha, eu entendi que assim a luta era uma luta antes de mais nada, né? Entendi que para eu poder, antes de tudo, para eu poder ser um grande CNPJ, eu teria que ser um grande CPF, né? Então, eu leio Daniel Goleman desde que eu tenho 18, 19 anos, quando eu mergulhei no universo do empreendedorismo. E eu comecei a ser, vamos dizer assim, engolida, de uma certa forma, pelos tubarões. Eu falei, eu preciso sobreviver, né? Como é que eu consigo sobreviver? Então, assim, acho que o processo de autoconhecimento
Mas o processo de autoconhecimento, sem você executar o que você está se autoconhecendo, ele não funciona. Porque não adianta só falar de autoconhecimento, né? Claro. E autoconhecimento envolve uma série de outras questões, né? É você saber quais são suas inseguranças, quais são seus medos, etc. Por quê? Você entra numa reunião, muitas vezes, a primeira reunião do Gavendos que eu entrei era eu e 18 homens. Uhum. E o pitch era um pitch de uma mulher. E naquele momento eu poderia ficar o quê? Eu poderia realmente ficar meio receosa, alguma coisa nesse sentido. Não vou dizer que aquilo não... Eu entrei lá e falei, olha, não, foi tudo maravilhoso. Não. Eu cada vez mais, eu conhecendo que se eu tivesse diante de um público predominantemente masculino, se aquilo me dava insegurança ou não, como é que eu trabalharia aquilo dentro de mim? Então, isso é processo uhum. de autoconhecimento. Eu acho que o segundo, e quando você fala luta comigo mesmo, é a luta o seguinte, puxa, como é que eu posso evoluir sem querer entrar num processo de competição? Com quem? Não só com homem, com todo mundo. Qualquer pessoa, né? Qualquer pessoa. Por quê? Porque, sem dúvida nenhuma, você quando entra a competição, assim, ela é inerente ao ser humano, né? Uns competem uhum. mais, outros competem menos, né? Mas eu acho que, antes de mais nada, tem uma questão, assim, que se você entende que você tem pessoas e que essas pessoas, elas fazem parte, são mais inteligentes do que você em áreas de que você não é, isso é tão grandioso e libertador ao mesmo tempo. Imagina, quem é que vai falar mais de empreendedorismo feminino do que você? Desculpa, não tem ninguém. É. Entende? Assim, eu não estou querendo dizer, sabe? E é isso, eu quero estar ao lado de mulheres como você e mulheres tão inteligentes como você, por quê? Porque a gente se complementa, então acho que esse é o primeiro processo, o segundo processo. Eu acho que, antes de mais nada, tem uma outra coisa que, para mim, eu vou dizer que talvez seja uma das mais importantes, que é o conhecimento. Então, assim, deixa eu ver se vocês estão conseguindo ver aqui, mas aqui, ó, eu tenho uma biblioteca inteira. Mas aqui eu tenho alguns, assim, né? Dos livros que eu pego muitas vezes vai ali manuseando, olhando. Vou ali, esses dias eu falei exatamente isso, assim, né? Eu leio, em média, 3 livros. Ai, Camila, você lê 3 livros por mês? É óbvio que eu não leio 3 livros por mês. É óbvio que não. Eu venho aqui, ó, tô com aqui na minha frente, da Harvard Business. Eu venho aqui, eu abro, eu faço uhum. a marcação dele toda. Esse livro aqui, eu sei que o pessoal adora livro. Adoro. Só sobre lições de estratégia, tá? Assim, e marco. Muitas vezes eu não leio o livro inteiro, mas claro, eu tenho não. Uma meta de 3. Sabe por quê, gente? O conhecimento, ele é transformador, Ana. Não, assim, eu tão fundamental, Camila, tanto o autoconhecimento que você falou, e não apontar o problema para o outro, mas para você, e você trabalhar na sua transformação pessoal. Eu acho isso fundamental. E buscar conhecimento, né? Conhecimento não importa onde você esteja. Pessoas que não estão empreendendo, que estão assistindo aqui a gente, não importa. Conhecimento é o caminho para tudo. Não tem outra uhum. coisa. Não tem como uhum. ser diferente. Uhum. Eu lembro, Camila, numa última live que você fez com a gente, que você falou uma frase que marcou muito a mim e a todo mundo que estava assistindo. Eu achei muito importante essa frase. Vou até ler aqui, não esquecer. Você disse assim, olha, fracasso é um evento, não é uma pessoa. Cara, isso marcou tão fortemente, sabe por quê? Porque as mulheres normalmente, por conta de construção social mesmo, né? A sociedade uhum. fica o tempo inteiro. Mulher tem que ser mulher tem que uhum. ser perfeita, mulher tem que ser maravilhosa, mulher tem que ser multitarefa, aqueles estereótipos que colocam uhum. a gente na caixinha. Uhum. E aí, quando vem o fracasso, as pessoas têm muito, se assustam muito e, uhum. e parece que gruda naquilo. Uhum. Queria que você falasse um pouco mais para a nossa audiência aí, assim, como é que lida com isso? Eu tive inúmeros fracassos na minha vida, inúmeros. Né? Acho que dá para fazer umas 10 palestras só de fracasso. É. Mas eu queria que você reforçasse esse ponto, porque eu achei muito incrível. Ana, eu vou te dar um exemplo que acabou de acontecer. Né? Eu de manhã te falei, né? Tive nas minhas operações de alimentação. Uhum. E uma delas, né, eu vou ter que fechar. Enfim, ela já vinha por conta da pandemia uhum. e com a pandemia só piorou. Né? O uhum. primeiro sentimento que eu tive foi um sentimento, puxa, que fracasso, né? Uhum. A primeira coisa eu falei, puxa, eu não acredito, né? Assim, e fiquei pensando, fiquei muda, assim, por uns 20 minutos, né? Minha coordenadora estava comigo, ela sabia que eu tava chateada naquele momento, né? Na verdade, se você para analisar,
E aí, o que que eu aprendi, né? E eu tenho fracassos todos os dias, nem que seja micro fracasso, porque você tem ou na vida pessoal ou na vida profissional uma coisa que você fala errada, uma palavra ruim que você fala, ou uma pessoa que você não tratou legal. Enfim, às vezes a gente acha, e às vezes. Mas Verdade. o que eu sempre, e o que eu sempre tento fazer, eu acho que é por isso o poder do autoconhecimento, é sempre que vem isso na sua cabeça, né, eu tento ressignificar. Entende? Então, o processo Gosto de muito. ressignificação, o que que ele é? Você, naquele momento, você fala, eu aprendi com a minha terapeuta 8 anos atrás. Você fala exatamente assim: eu estou fazendo o melhor por mim nesse momento. Eu estou fazendo o melhor que eu posso por mim nesse momento. Podem anotar isso, meninas. É Maravilhoso. libertador. Por quê? Porque você não está fazendo aquilo ali para você se dar mal. Você não está fazendo aquilo ali para você sofrer. Mas é o melhor que você está fazendo. É É o o melhor que melhor que você você pode, consegue. né? Exatamente, exatamente. Então, aí, puxa, isso quer dizer que eu não fico chateada? É óbvio que eu fico, né? Mas, assim, eu entendo que precisa ter um prazo de duração. Mas eu quero dizer uma coisa para vocês, viu? Eu acho que é importante dizer isso, assim. Se você quer sofrer, sofra o que você acha que você tem que sofrer. Não tem problema, né? Só não problematiza as coisas. Fantástico. Entende? Não Sabe? tem Essa coisa problema assim. sofrer, né? Isso, Sofre, não tá tem tudo bem. problema, né, Aninha? Quantas vezes a gente está se falando, Aninha, Ixi. você acredita? Viu isso, que isso e tal, e você me manda mensagem, eu te mando mensagem, não acredito. E aí depois eu. Uma outra coisa importante: se você às vezes está num local e aquele local ele está ali com uma coisa pesada, né? Às vezes para um ambiente que você está determinado, seja a sua casa, o seu escritório, troca, porque só a troca, a sua movimentação, ela já dissipa muita coisa, dissipa energia, dissipa pensamento, oxigena teu cérebro. E aí o que que acontece? Nesse momento, às vezes vem ideias. Claro, claro. Então, assim, eu acho que você lidar com o fracasso, por isso que eu digo, fracasso, ele é um evento, ele não é você. E não adianta, a cada 6 tentativas, 5 não vão dar certo. Eu É adoro esse Pareto, Aninha. número. Entendeu? E é normal, e ainda bem que não vão, porque imagina se a sua vida fosse. É verdade. Para pensar, eu quero falar um negócio para vocês que eu acho que é importante. A gente fica muito nessa coisa do a gente busca muito essa coisa. Não, olha, o fulano é milionário, a fulana é milionária, não sei o quê. Nananana. Olha, gente, eu conheço tanta gente com poder aquisitivo altérrimo, tá? E extremamente infelizes, É porque isso. muitas vezes, assim, tem um medo tão grande de perder aquilo que não só construiu, mas aquela vida que às vezes é um castelo montado. Entendeu? Ai, Camila, você está falando isso porque, poxa, né? Maravilhoso você falar isso agora. Não, eu adoro dinheiro, tá? Adoro ganhar dinheiro. Adoro. E acho que vocês têm que gastar muito também, Isso é tá? uma boa mensagem. É uma boa mensagem, mas o que eu quero dizer é que não necessariamente, cada vez mais, assim, você tem que buscar o teu senso de realização. E óbvio que ele venha com dinheiro. É quando você deita com a tua cabeça no travesseiro, né? Porque as pessoas falam assim muito sobre felicidade. Ah, Camilo, qual é o teu próximo passo? Eu falei, meu próximo passo cada vez mais é deitar a cabeça no travesseiro e me sentir em paz. É isso, é isso. E não Entendeu? medir a sua vida pela régua dos outros, né, Exato, Camila? Eu acho uma exato, coisa muito assim. exato. As pessoas, eu me assusto às vezes com umas mensagens do tipo, ah, eu quero um dia quando eu crescer, eu quero ser que nem você. Eu sempre respondo, não, seja como você. Constrói a sua história, a sua jornada, porque medida de sucesso é individual. Não é uma medida coletiva, né? O que é sucesso para você pode não ser para mim, pode não ser para outra pessoa. Eu sempre falo das histórias do Bill Gates, né? Que tem um sócio que ninguém conhece e é tão rico quanto ele, e para ele essa é a medida de sucesso. Então é muito individual. Minha querida, estamos chegando no final e eu não posso deixar de fazer uma última pergunta para você. E pedir uma mensagem final. Passa rápido, né, gente? 30 minutos parece que faz assim, né? Voa imediatamente. O que que você diria hoje, né? Quando me fizeram essa pergunta num outro fórum, eu juro que eu fiquei meio. O que você diria hoje para Camila de 20 anos? Que conselho você, jovem, empreendedora, sonhadora? Essa menina que estava começando uma jornada e uma Eu acho que. trajetória. Eu acho que. Eu não peguei o final. O que eu diria? Para essa menina que estava começando essa trajetória, para essa Camila de 20 anos.
Ah, eu diria, seja menos ansiosa. Eu diria assim, seja menos ansiosa que tudo vai dar certo. E, sem dúvida nenhuma, Maria, mantém o seu caminho sempre com foco no conhecimento, sem dúvida nenhuma. Ai, que delícia, Camila. Como passou rápido, minha amiga. Nem É, parece minha que foi amiga. assim, da noite para o dia. Quero te agradecer demais da conta. Eu sei o quanto a sua vida é corrida, o quanto você é uma mulher incrível. Você sabe que eu te admiro, tenho um carinho muito grande. E eu acho que é muito importante a gente falar sobre isso na minha aberta. Eu falo que eu adoro a Camila. A gente tem uma relação realmente muito. Muito de amor, eu tenho uma relação de amor, de carinho por ela, e quero só te agradecer por ter cedido esse seu tempo de ficar esses 30 minutos aqui. Continua brilhando muito, muito. Todo mundo segue, quem não segue, segue a Camila aqui, porque a gente só vai aprender com essa mulher maravilhosa. Eu... Saudade de te abraçar também, viu, Pois minha é, minha amiga? amiga. Pois é. Eu que tenho que te agradecer, Ana e suas fiéis devotas, assim como eu, Rede Mulher Empreendedora, esse trabalho que fez e continua fazendo pelas mulheres no Brasil e no mundo. Imagina, eu tô aqui sempre 24 horas do meu tempo, sempre que você precisar de mim, eu tá sempre aqui para você e por você. Tá bom? Meninas, um beijo para vocês. Obrigada a todo mundo que tá aí no chat, obrigada pelo carinho. E, ó, sigam firme, tá? Importante, desistir não é opção e fracasso e não vocês, tá bom? Um beijo, gente. Maravilhosa. Obrigado, Camis. Beijo, Beijo, Aninha. beijo, beijo. Beijinho, Obrigada, tchau, gente. tchau. Tchau, tchau.